Para de encher o saco dos outros, confronte a si mesmo. É um driver mental chamado Confronto versus Afronto. Confronto, só se produzir edificação para alguém, para você, para um terceiro ou para a pessoa que você está confrontando. Se não existir edificação, não é configurado como confronto. É, afronta. Afronta gera humilhação, confronto gera edificação. Sugestão que eu vos dou: não afronte nem cachorro, nem demônio, nem árvore, nem elefante, nem nada, nem bicho. Você fala, mas nem demônio? Nem demônio. Você imagina um espírito que é magoado, cheio de raiva. Ele vai falar: você vai tirar sarro da minha cara, velho? Que eu te vejo. Na hora que eu estiver falando, Marçal, eu tenho medo desse trem que você tá falando. Só no seu mundo ideal, porque se maior é o que está em nós do que o que está em nós. E alguém que é cheio de Espírito Santo vale mais pro inferno, as potestades, o diabo, o satanás e todo mundo junto, você tá com medo de quê? Lembra que o medo é só na sua cabeça.